Queridos pais de pets especiais, a jornada com seu amado companheiro pode ser desafiadora. A deficiência do seu pet não define quem ele é. Ela revela a força e a resiliência. O amor incondicional que vocês oferecem faz toda a diferença na vida do seu pet. Com carinho, Dorival Psitas.